Paz de Deus, estamos nós aqui vindo de Ouro Preto do Oeste. Nós fomos levar a Maitê, Maitê mora lá. Mais ou menos quantos quilômetros? 40. 40 quilômetros da minha cidade lá. Cidade de Ouro Preto do Oeste. Está chovendo agora. E estamos na BR-364. Estamos aqui, eu e meu esposo, conversando sobre plantar. Aí ele falando que tem que chover mais uns dias para ele plantar um milho, feijão lá na roça, lá no Rancho da Pedra. Este ano ele está preparando a terra lá para plantar feijão, milho. E se possível, né, que nós plantamos uma... Nós não, os caseiros que moravam lá plantaram uma vez pepino e melancia. Teve bastante, tá? A colheita foi boa. Ele tá dirigindo, tá bem concentrado, porque está chovendo agora. Chovendo. Mas tá bem concentrado. Vou virar aqui pra vocês verem a chuva. Tá chovendo. Meu esposo falando sobre preparar a terra, que já tem dias que está preparando a terra. É assim, na minha igreja tem até um hino que fala sobre a semente, né? Santa semente, quando é lançada na terra, e a terra está bem preparada, ela produz bons frutos. Assim é o coração do homem. Quando você tem um coração bom, né? Adubado com coisas boas, é tudo... frutifica, floresce espiritualmente na vida da gente. Se você tem um coração amargo, vingativo, cheio de mágoas, rancor, as coisas não fluem bem. É assim, é o coração do homem, é como a terra que você prepara para receber uma semente. É como ele falou, ele está preparando a terra já tem 10 dias. Já comprou uma semente de qualidade, de milho. Em breve nós teremos lá nosso milho. Lá no rancho tem um espaço bom para plantar. E a chuva só está aumentando. A chuva está aumentando. Olha a motoqueira na estrada, muita chuva. E a visibilidade não está tão boa. Mas nós saímos lá da casa da Maitê, da minha filha, né? Estava essa chuva forte assim, né, amor? Fica bem concentrado, tirar a atenção dele, não. Então é isso. Lançar a semente em terras boas, prósperas, que bons frutos vocês colherão. Tanto na terra, né, no material, como na terra espiritual, que é o nosso coração, também a nossa mente. Quando na nossa mente tem coisas boas, pensamentos bons, tudo prospera para o bem. Prospera para o bem. E eu, de um tempo para cá, eu estou fazendo um propósito com Deus de ficar mais espiritualmente ligado nas coisas boas do Senhor, evitando pessoas tóxicas na minha vida, pessoas que não me querem perto delas. Estou procurando estar perto de pessoas do bem, que é o bem. Tentando fazer com que eu não me sinta sozinha, porque eu tenho um Deus que tudo pode. Tem meu esposo aqui também, que é um companheirão, me ouve, tem paciência comigo. E assim é a nossa vida. Buscar as coisas boas, né? Que tudo prospere para o bem. Vou mostrar mais um pouco para vocês aqui, BR-364. Que Deus abençoe.